Bem, o Doador de Memórias, ele foi escrito em 1993, tá? Nessa versão americana, o nome do livro é só O Doador. No Brasil, esse livro chegou pela editora Arqueiro e ele tinha uma outra capa, era uma mão, né, que descia até o meio da capa e tinha, parecia aquele jogo de montados, quadradinhos coloridos, sabe? Que você tem que alinhar as cores, mas tudo uns tons neutros, uma capa extremamente séria. E era assim. Então, esse livro, ele é uma distopia, narrado em terceira pessoa. E para eles lá, acho que foi para o pessoal do ensino médio, mais ou menos. Então, aqui, ó, a imagem do livro, né? Para o Brasil, essa segunda edição do livro veio como O Doador de Memórias e como todo merchan de filme. A capa do livro era a capa do filme, né? Da chamada para o filme, para o cinema, ainda com um símbolo bem grande, com uma entrevista com a Taylor Swift, tá. Lógico, para estar chamando a atenção aí do público jovem, né? Então, eu li esse livro. Eu fiquei assim, coração a mil, porque tem uma série de elementos característicos de distopia que chamam a atenção pela repetição de filmes e tal. Primeiro, uma sociedade destruída, era o que acontecia ali um futuro onde toda a sociedade se desestruturou e eles montaram essa comunidade em que existe um padrão de vida em que ninguém saía daquilo, zerou. É citado no livro em português, que eu fiz a leitura em português. Mesmice. Então era tudo ali. Nosso personagem principal é o Jonas e ele foi para uma família, assim como a sua irmã Lily. Nós temos a figura do pai, a figura da mãe, o Jonas, a Lily, que é sua irmã menor, e o bebezinho que depois chega, o Gabe. A diferença de idade entre eles, entre o Gabe e o Jonas, são 10, mais de 10 anos, né? A estrutura é uma sociedade completamente organizada, onde as pessoas não conhecem, porque isso não faz parte da rotina, dor, angústia, fome, amor. Ao longo do livro você vai vendo que o Jonas, ele é natural para ele você ter as crianças serem mencionadas como números, e depois que ela vai para a unidade familiar, ela tem um nome. Então existe a cada final de ano, em dezembro, uma mudança de número. Então você é o número 3, você passa ao número 4, existem obrigações, uma organização especial para aquele número, responsabilidade, condições, são todos treinados absolutamente na rotina da vida daquela comunidade. Então, o Jonas vive nesse ambiente com a sua unidade familiar e ele tem a sua postura na escola, a sua postura na unidade familiar, a sua postura com os amigos, na vida. O livro fala dessa vida de criança, como era tudo extremamente organizado, não existia fome, as sobras de alimento, as equipes passavam e recolhiam as sobras de alimento. Todos extremamente vigiados pelos alto-falantes em cada lugar que se vai. Enfim, tudo tão certinho. E nessa cerimônia que o Jonas passou todos os anos, até ele é citado como o número 11, e ele vai para a cerimônia do número 12, o que é a maioridade para eles nessa história. O Jonas então passa pela cerimônia, onde cada um recebe uma orientação de trabalho, de treinamento, aprimoramento para sua vida mesmo ali. O seu talento é avaliado desde o seu nascimento e eles orientam. Então, o que você vai fazer? Então, não existe escolha do que você quer ser, um preparo para aquilo de livre e espontânea vontade. Eles não identificam as vontades individuais. É tudo muito organizado. E todos os números são chamados. Então, por exemplo, o Jonas é o número 19 do ano que ele nasceu. Então, a hora que chega a vez dele, ele chama o número 19 daquele ano que ele nasceu. Ele é a 19ª criança que nasceu, então ele tinha 12, estava entrando para 12 anos. Enfim, pulam o número dele, passa todas as crianças,
E quando todo mundo fica, não sabe o que está acontecendo, porque pularam um número, ele é orientado, ele será o novo recebedor daquela comunidade, o próximo doador de memórias. Então, existe toda uma trama que é passada ali naquela história. O que eu enfatizo é a organização daquela sociedade e como isso arrepia, porque eu tenho tanto medo que isso aconteça com a gente de uma certa maneira, se já não acontece em certas regiões do planeta, sabe Deus como, em que tudo é domado, tudo é organizado, ninguém sai do plano de governo. Enfim, o Jonas é o único, além do doador, a ter acesso a qualquer coisa, perguntas, memórias e uma coisa que ninguém tem praticamente naquele lugar: privacidade. Ele conhece uma coisa que o ser humano naturalmente tem nele: a mentira. Ele pode mentir, ele não precisa ser questionado de nada. Ele, ao contrário, faz as perguntas porque ele precisa trazer essas memórias. Então, diferentemente do filme, eu ainda não fui assistir, eu vou procurar assistir esse filme semana que vem. A sociedade, da forma que o cinema montou, eles fizeram um novo final. Porque quando você lê o livro e você chega no final, você tá aqui, ó, mordendo os dedos, já tá chegando aqui no punho de estresse, porque você fala: poxa, terminou assim? Como assim? Aí você pensa: será que tem uma continuação? Não. Não existe continuação para o Doador de Memórias. A escritora, ela fez outros dois livros com o mesmo tipo de trabalho, mas não significa que é uma sequência, nada. Ela termina ali. Uma parte, eu acho que é uma interrogação que te deixa ali, ó, filosofando sobre as coisas. Então, eu aconselho vocês estarem lendo o livro para fazer aquele comparativo. Eu batalho sempre, lê o livro, depois assiste ao filme. Mas o Doador de Memórias é fantástico. Fantástico. Essas descobertas do Jonas com o doador, que não tem nome, olha, pai, mãe, não tem nome no livro, só aparece a Lily, os amigos dele, dois amigos são citados os nomes deles, o bebezinho que chega, a criança nova. O Jonas vai descobrindo com o doador toda essa história, essas memórias, a forma que é passado, os questionamentos que são pontos filosóficos aí trazendo para a nossa sociedade. E ali você tem um final que te deixa com muitas reflexões, muitas metáforas, e você tem que trabalhar aí seu pensamento para se colocar, porque não é atemporal, não tem como, é livre. Você pode adaptar isso em qualquer momento. Em relação às distopias, existem muitas com trabalhos diferentes. Então você tem, para nós mais jovens, os Jogos Vorazes, tem essa, o Doador de Memórias. Você tem mais antigas, como Laranja Mecânica, você tem Vivendo no Mundo de 2020. Eu vou depois colocar essas referências para que vocês pesquisem. Pesquisem canais no YouTube que fazem esse trabalho. Eles têm essa coisa de explorar o filme, os elementos. Eu aconselho o canal do Thiago Belotti, os meus 2 centavos lá. Eu acho que ele vai fazer alguma coisa assim, não sei. Eu mandei uma mensagem para ele: Thiago, faz esse paralelo com o profissional entender os elementos das distopias. Acho que dá um bom vídeo, fica aí uma sugestão para as pessoas que trabalham com isso. Mas eu aconselho vocês, é um livro fantástico. Eu sei que para os fãs o filme vai ser fantástico, vai chamar a atenção da molecada, porque tem Taylor Swift, que eles gostam muito. Mas é uma obra que merece atenção, que merece esse trabalho de pesquisa, de reflexão, que é muito legal o Doador de Memórias. Quem não procurou com a capa do filme, porque igual como eu gosto do original. Procure o Doador, da editora Arqueiro. Vocês vão gostar. Esse tem a capa do filme, a maioria da molecada comprou isso, mas não tem problema, o conteúdo é o mesmo. Acho que vale a pena. Eu, pro livro, daria 5 estrelas assim, brincando. Espero vocês então pro próximo vídeo. Um beijo. Tchau.